Boa noite. E nós vamos aí mais 2 ou 3 aulas próximas, nós já finalizaremos o curso de RH por aqui. Mas, né, a gente não pode esquecer de que depois nós vamos rever presencialmente tudo que eu estou resumindo aqui nas aulas do YouTube. Hoje nós vamos falar um pouquinho de férias. Quem que não gosta, né, de tirar umas férias? Além do pagamento mensal do salário e do descanso semanal remunerado, todo trabalhador tem direito pelo menos uma vez por ano de férias remuneradas. Geralmente, este período de férias tem a duração de 30 dias. A concessão do direito de férias anuais tem o objetivo de preservar a saúde do trabalhador, dando-lhe uma oportunidade para descanso e também para o lazer. Para quem não entende muito bem como que funciona férias, eu costumo dizer que acaba ficando como uma propaganda enganosa, porque como fala aqui que é uma férias remuneradas, o que que nós entendemos? Que nós ficamos em casa sem trabalhar e estamos sendo remunerados sem estar prestando serviço. E na verdade, quando nós entendemos férias, nós sabemos que nada mais é do que uma antecipação do nosso salário. Então, por exemplo, se eu vou tirar férias em agosto, o meu salário de setembro já vem junto com agosto. Quando eu voltar a trabalhar em setembro, eu não tenho o meu salário. Por quê? Porque já veio antecipadamente. Mas isso a gente vai ver um pouquinho mais para frente, tá? As férias normalmente são 30 dias, podendo ser fracionadas, e existem pessoas que também nós vamos ver daqui a pouquinho que vendem as férias. E aí nós vamos falar como que é o vender as férias. Por que que existe as férias, gente? Imagine se nós trabalhássemos 12 meses sem descanso. O único descanso que nós podíamos pensar é o domingo, que normalmente nós também não descansamos. Às vezes nós deixamos para cuidar um pouco das coisas da casa, os homens para lavar carro, né, limpar quintal. Então, é o domingo que nós ficamos em casa, mas que não podemos dizer que realmente é o dia de descanso. Então, fala que nós temos direitos a esse período concessivo, que é conceder as férias, para exatamente ter aí um descanso na saúde física e na saúde mental. Esquecer um pouco do trabalho nosso do dia a dia. E também para o lazer. Conhecemos bastante pessoas que tiram férias para viajar. Conhecemos pessoas que vão para a praia, que vão para a casa de familiares, que vão para um sítio, exatamente para poder preservar a saúde do colaborador. Férias é o período de descanso que deve ser concedido ao empregado após o exercício de suas atividades por um ano, ou seja, por um período de 12 meses na mesma empresa. Esse descanso é obrigatório e concebido por lei ao trabalhador. Então, férias nada mais é do que eu ter 12 meses dentro da mesma empresa, tá? Deixa eu só arrumar aqui que saiu meio fora da casinha. Pronto. Então, são os 12 meses que eu preciso trabalhar para eu obter o direito de férias. Gente, eu sei que as pessoas não são tão fora de si, tão desentendidas
quando nós falamos de férias. Mas já chegaram a me perguntar se eu posso trabalhar 4 meses numa empresa, 4 meses em outra e 4 meses em outra, para eu poder obter as férias. Não. Férias eu só consigo a concessão delas se eu trabalhar 12 meses na mesma empresa. É lei, tá? Não tem como a empresa enrolar a gente nesse período que é concebido para nós. E as férias é caracterizada da seguinte forma: eu tenho meu período aquisitivo e tenho o meu período concessivo. Período aquisitivo. Quando eu falo em aquisitivo, nada mais é do que aquisição. Estou adquirindo alguma coisa. Corresponde aos 12 meses a contar da data da sua admissão, necessários para que o empregado adquira o direito a férias. Por exemplo, um empregado contratado em agosto de 2020 terá direito às suas férias em agosto de 2021. Esses 12 meses que antecedem as férias é o período aquisitivo. Vamos lá então. O que é período aquisitivo? Período aquisitivo nada mais é do que o período que eu fui admitida na empresa a contar para frente 12 meses. Então, se eu entrei na empresa em maio de um ano, meu período aquisitivo vai dar em maio de outro ano. Se eu entrei na empresa em dezembro de um ano, meu período aquisitivo vai dar em dezembro de outro ano. Nada mais é do que eu contar o mesmo mês no próximo ano. Tá? É lá então que vai ser esse período que eu vou adquirir e ter direito então a ficar 30 dias de descanso em casa. O período concessivo, ele só vai acontecer se eu tiver o período aquisitivo. O que é o período concessivo? É eu conceder. Eu estou concedendo algo a alguém. Corresponde aos 12 meses seguintes ao período aquisitivo, nos quais o empregador deve lhe conceder as férias. Ou seja, o empregador tem até 12 meses após o período aquisitivo para conceder as férias ao empregado. Olha que engraçado, gente. Então, a lei fala assim, na verdade, aqui não é 12, aqui é 11, desculpa, eu coloquei errado. Então, a lei fala assim, eu entrei na empresa em agosto, vou dar o mesmo exemplo de cima, de 2020. Então, eu entendo que em 2021, em agosto de 2021, eu já vou estar no meu período concessivo. Oba, já vou poder entrar de férias. Não. O que que a lei fala? Que depois de agosto de 2021, a empresa tem mais até 11 meses para me dar minhas férias. Ou seja, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho. A empresa tem até julho de 2022 para poder fazer o meu período concessivo. Se ela não fizer, nós chamamos isso de férias dobrada. Ou seja, a empresa tem que pagar uma multa porque você ficou 2 anos sem férias. Mas dificilmente isso acontece. Mas é bom a gente entender que não é porque deu o meu período aquisitivo que a empresa já vai fazer o meu concessivo. Não, ela pode esperar mais 11 meses depois de ter dado um ano para poder, então, fazer a concessão das férias. Quando nós falamos de multa, gente, só dando uma explicação, porque eu acho que não vai falar sobre isso, nada mais é do que, chegou em agosto de 2022, eu não tive minhas férias, aí então a empresa vai me pagar 2 férias e mais 2 1/3 de férias, por não ter cumprido o que a lei propunha
de período concessivo de 1 ano e 11 meses.